Olá, boa noite a todos. Sejam muito bem-vindos a esse dia que vai tratar um pouco da temporalidade sobre Basquiat. Eu sou a Rafaela Bastos, instruída pelas sociabilidades e saberes do samba, gestora pública, geógrafa, especialista em gerenciamento de projetos, economia comportamental e branding, e saúdo a todos os presentes no ano em que Basquiat completaria 60 anos. A GV Cult, que é a Coordenadoria de Cultura da FGV São Paulo, apresenta o evento 60 anos de Basquiat, Olhares e Reflexões. Lembrando que as manifestações expressas por integrantes dos quadros da Fundação Getúlio Vargas e por convidados que participam dos nossos eventos e transmissões online representam exclusivamente as opiniões dos seus autores e não necessariamente a posição institucional da FGV. Reiteramos também que todos aqui presentes concordaram em participar desse evento de forma espontânea e, com isso, autorizam o uso de sua imagem para essa transmissão que ficará disponível posteriormente nos canais da FGV. Para o envio das perguntas, vocês podem acessar o link do Slido. Esse link encontra-se na descrição do vídeo no YouTube. A dinâmica será um debate muito rico, com cada palestrante falando por aproximadamente 20 minutos. E gostaria de apresentá-los, o primeiro palestrante da noite, Hélio Ricardo Rainho, doutorando e mestre em História, Política e Bens Culturais pela FGV Rio, pós-graduado em Marketing pela SPM, ator, diretor e autor teatral. Jornalista e crítico dos desfiles de escolas de samba do Rio de Janeiro. E elabora tese de doutorado sobre Basquiat e é o idealizador e roteirista do filme Basquiat 60. Muito bem-vindo, Hélio. Obrigado, muito obrigado, Rafaela. Obrigado a todos. É um prazer estar aqui com vocês. Eu quero dizer que é um momento muito especial, né, para a gente, pela FGV, estarmos aqui reunidos para falarmos de Basquiat, que ainda é um tema um tanto quanto incipiente, né? O estado da arte de Basquiat dentro das pesquisas acadêmicas ainda é uma coisa que me surpreendeu, o hiato que existia e que a gente está tentando preencher sobre isso. Ainda é meio que um tabu falar sobre Basquiat. E, enfim, foi uma oportunidade um tanto quanto generosa da FGV a gente poder falar sobre isso. Eu já entro agora com a minha palestra. Você vai apresentar cada um para dar a sua saudação. Como vai ser isso? Eu vou apresentar cada palestrante no momento de fala, mas saudamos aqui, né, Ok. Reginaldo Leite e Márcio Macedo, que está aqui com a gente hoje nessa noite de celebração dos 60 anos de Basquiat. E no momento da fala de cada um, eu vou apresentar devidamente, porque é uma galera muito forte, muito bacana aqui hoje com a gente. Fica com você, Elinha, a palavra. Ok. Bom, então eu vou iniciar essa minha apresentação, né? Esse evento é um evento que busca dar justamente essa visibilidade ao Jean-Michel Basquiat, um pintor norte-americano, nascido no ano de 1960, que estaria completando 60 anos agora em 2020. E tem sido assim um desafio, né, falar sobre esse tema. Eu poderia falar muitas coisas aqui, mas assim, eu estou imerso, né, em tantos estudos, em tantas leituras sobre o Basquiat, e eu assim gostaria de resumir um pouco do que eu acho que é importante a gente falar, para que as pessoas tenham uma primeira consciência, né? O Basquiat é um pintor importante da sua geração, um artista visual que trabalhou também com escultura, com colagem, com algumas outras variações, mas que tem toda uma tramitação importante por um universo que é um universo que não só está referendado pela questão da arte contemporânea, mas que também está referendado por outras questões, como as questões político-afirmativas dos artistas negros dentro da sua sociedade, o retrato do underground nova-iorquino dos anos 80, a transição das culturas urbanas delegadas a espaços então considerados marginais para os salões nobres. Todo o legado que Basquiat constituiu e que ele construiu faz parte de uma espécie
de uma fantasmagoria, como eu tenho tratado, né, para usar um termo do Walter Benjamin, pensador alemão, de uma fantasmagoria do século XXI, que é o século em que nós estamos. Se nós imaginarmos que essa imagem fortuita, que pode ser uma escultura, pode ser uma foto, mas enfim, essa imagem de Jean-Michel Basquiat, que todos nós conhecemos, dos dreads, né, essa imagem do homem negro, elegante, vistoso, é um menino. Ele morre com 27 anos, no ano, ele morre dia 12 de agosto de 1988, e só completaria 28 anos em dezembro. Então, assim, a imagem que ficou para nós é de um menino. A jovialidade trágica, ela tem esse duplo, essa dualidade, né? Ela tanto é trágica por ter acontecido de uma forma muito, muito rápida, ter trazido uma efemeridade para a vida do artista, como também o preserva com a sua imagem de um corpo jovem, né? E uma das coisas que eu acho que são importantes para se falar sobre Basquiat é um contexto que parece, assim, de uma certa forma, é visto como um contexto de excentricidade. Por ele ser um artista negro, por ele ser um artista que faz uma transição entre a cultura da rua e a cultura das galerias de Nova York, vale lembrar que hoje Basquiat está entre os 4 pintores cujas obras são vendidas aos preços mais altos do mundo. E a gente não tem, e jamais teria, talvez, um outro artista, um outro pintor negro, que era um termo que, aliás, ele não gostava que usasse, né? Ele gostava de dizer que era um artista e que era um pintor. Ele não gostava de ser chamado de pintor negro. A obra de Basquiat era permeada de uma série de contextos que ele absorvia, né? Por ele ter uma incrível capacidade de estar antenado à sua época. Ele absorvia uma série de influências, mas não admitia para si alguns dos rótulos que muitas vezes lhe eram atribuídos, como, por exemplo, primitivista, artista negro. Ele preferia ser identificado como um artista e construir as suas estratégias para a afirmação dessa obra. O que eu entendo é que essa visão de excentricidade que se atribui ao Basquiat, de uma certa forma, é a mesma versão, é a mesma visão que racializa, que mistifica, que de alguma forma tenta dissociar a capacidade de produção artística de um agente negro dentro de um circuito muito forte, que é o cânone da arte, que é hegemonicamente branco, e tenta, de alguma forma, justificar a sua afirmação como sendo a afirmação de um elemento exótico. E ele lutou contra isso o tempo todo, embora nas suas narrativas estivesse presente toda a afirmação e toda a construção, né, de um legado, de um arcabouço teórico que pudesse retratar justamente essa diferenciação daquilo que ele se propunha a fazer e daquilo que até então o mainstream, ou o campo daquela época, se rejeitava a aceitar. Uma outra recorrência na questão de Basquiat é tentar questionar os caminhos que ele traçou, as concessões que ele supostamente deveria ter feito. Ninguém chega a mainstream de lugar nenhum sem que hajam concessões, sem que haja concessões. Então, se Basquiat as cometeu, ainda assim, isso não é relevante num primeiro momento para que a gente considere o fator produtivo e, sobretudo, o fator afirmativo. Nós estamos falando de um agente que, socialmente, por ser um afro-atlântico, um afrodiaspórico, está relegado a uma subnotoriedade, a uma invisibilidade, a um apagamento, e ele consegue transcender todas essas coisas. Consegue construir essa imagem, que é a fantasmagoria benjaminiana, a qual eu me refiro quando faço um estudo iconográfico, não só das obras, mas das imagens fotográficas e das imagens cinematográficas de Basquiat, para entender que ele só consegue se sobrepor além do seu tempo. E esse é um campo interessante para a questão do anacronismo na discussão, por exemplo, de um teórico, que eu acho que o professor Reginaldo vai querer falar depois sobre ele, eu já vou pegar uma carona, que é o Didi Huberman, que fala sobre essa questão da imagem sobrevivente dentro de um contexto também do anacronismo histórico. O Basquiat trabalhava com isso. Eu posso mostrar a vocês uma das obras que eu tenho aqui dele, que esse livro foi publicado no ano passado, o The Notebooks. Ele é um livro que, na verdade, reproduz um caderno de anotações do Basquiat. E aqui ele expressa vários dos rabiscos, né, de alguns dos desenhos que ele fazia
como também textos poéticos, essa estética que ele utilizava de rabiscar palavras. É um livro cheio de anotações, de registros, que mostram que, na verdade, a obra de Basquiat, ela tinha um componente extremamente estratégico. Olha, eu estou torto aqui no vídeo, mas é Basquiat, vale a performance. Os corpos são desfigurados em Basquiat, não se surpreendam com as minhas reviravoltas aqui na tela. Mas, então, ele tinha um caderno com essas estratégias. Há um determinado período da biografia de Basquiat em que ele é um agente praticamente invisível, que se auto-intitula Semo, né? A gente aqui no Brasil também fala Samo, the same old shit, né? A mesma M de sempre. É um personagem que ele cria quando ele está estudando no final da década de 70 na Sirius School, que é uma escola que até hoje existe em Nova York, onde os alunos têm um aprendizado urbano. As aulas muitas vezes são no ambiente da rua. E nós não estamos falando de uma Nova York bonita, maravilhosa, e bucólica, e folclórica, e turística, como a que a gente conhece hoje. Nós estamos falando de um ambiente extremamente tenso, violento. E ele constituía ali as suas impressões para que ele pudesse, num determinado momento, construir esse personagem Samo. E quando esse personagem, para ele, já não faz mais sentido, que é a fase dita grafiteira, e Basquiat sempre afirmou que ele nunca foi grafiteiro. Se você fizer uma análise artística mais específica da obra dele, você vai perceber que mesmo os desenhos dos muros, o que ele escrevia, era uma espécie de pictograma, de poesia ritmada, que está ligada também ao hip-hop que estava nascendo nessa época. Ou seja, ele nunca foi um grafiteiro, mas ele absorveu todo aquele mundo, aquele universo dos grafiteiros, né? Basquiat não era um menino de rua. O pai dele era um ex-ministro do Haiti, que tinha um dos escritórios de contabilidade mais solicitados de Nova York. Ele era filho de uma família de classe média boa em Nova York. Não é a nossa classe média brasileira que passa fome. Era uma classe média nova-iorquina. Ele era filho de uma mãe que era interessada por arte, depois enlouqueceu. Foi um grande trauma na vida dele, mas que o levava aos museus ainda menino, e ele tinha uma carteira de membro que até hoje no Museu do Brooklyn tem uma carteira de 3 anos de idade de membro júnior do museu. Ele é atropelado aos 7 anos de idade, perde o baço e fica internado 2 meses no hospital, e a mãe o presenteia com o Grey's Anatomy, que é o livro clássico da anatomia humana, que vai inspirar toda a sua construção de corpos desfigurados, transfigurados, revertidos, enfim. Que como a escritora norte-americana Bell Hooks bem apresentou, né, em um texto maravilhoso, Altares do Sacrifício, relembrando Basquiat, ela diz que os corpos transfigurados de Basquiat são uma contestação de uma visão da sociedade colonial que destruiu e destroçou esses corpos e, de uma certa maneira, tenta apresentá-los como que apaziguados com a modernidade, né? Na modernidade, esses corpos são reapresentados como se nada nunca tivesse acontecido. É aquele negacionismo de toda a destruição que foi feita. Então, o Basquiat reverte essa lógica e, com uma narrativa decolonial, ele traz ideários estéticos, signos com os quais ele trabalhava para fazer uma representação desses corpos, estabelecendo esse princípio de destruição que lhes fora atribuído através do colonialismo. E é curioso como isso ganha as galerias no momento em que ele diz Same is dead. Então, aquele personagem de rua, que era considerado por alguns o grafiteiro ou o pichador, aquele personagem morreu. E renasce o Jean-Michel Basquiat quando ele, numa das suas frases, dos seus aforismos clássicos, ele diz o meu intuito naquela hora, a minha estratégia era atacar as galerias de arte. Ou seja, ele se programa para invadir as galerias de arte. Eu acho que o que interessa para nós é entender como esse artista se dispõe a alcançar essa estratégia e alcança, independente do que a gente vai considerar como concessão, porque eu não sei qual foi a concessão do Michelangelo, do Leonardo da Vinci para ter a Capela Sistina. A gente não discute isso. Nós não vamos também atribuir um juízo moral sobre o artista. O que a gente vai tentar entender nessa pesquisa é como ele conseguiu estabelecer uma estratégia que dialoga com o pensamento social brasileiro também, de acordo com o pensamento do Paul Gilroy, né, o historiador inglês, que diz que esses negros diasporizados através do Atlântico, que ele chama de Atlântico Negro na sua obra, eles estão unidos por um mesmo perfil, porque ao precisarem
afirmar a sua dupla identidade naquele lugar onde eles foram lançados, diasporizados, onde eles foram, os seus antepassados foram escravizados, eles vivem o tempo inteiro numa questão de afirmação cotidiana que faz com que eles precisem dialogar entre si. O que os une, na verdade, não é a cidadania que eles possam vir a ter pela modernidade, mas do Estado constituído, mas é o Atlântico Negro, né? Então, essa cultura que eles criam é uma cultura desterritorializada e transnacional. Então, Basquiat pode conversar com Candeia? Como? Isso parece impossível? Não, não parece. Quando Basquiat coloca coroas na cabeça dos boxeadores, dos lutadores negros e dos cantores de jazz, como Candeia, quando escreve, compõe o seu samba clássico Um Dia de Graça, ele fala sobre um negro que é coroado para ser um rei durante 4 dias no carnaval. E da mesma forma que esse rei negro do Candeia só tem 4 dias de reinado, o Basquiat, que se é entronizado nas galerias de arte vendendo quadros milionários e vestindo ternos Armani, quando ele sai e faz sinal para um táxi, o táxi não para, porque ele possui uma coroação temporária também. Então, quando Jorge Benjor canta Chicada, Chicada, Chicada Silva, como Basquiat pinta os campos de algodão, onde os escravos eram serviciados durante o período da escravidão americana. Então, existe um diálogo muito pertinente, que é um diálogo quase que da obviedade, que não é um diálogo restrito a um artista americano que só pode falar da sua realidade. Nós estamos apresentando uma estratégia de ocupação. Nós estamos apresentando um ideário estético afro-atlântico que, talvez como nenhum outro, porque esse campo artístico, né, para usar um termo do Bourdieu, esse campo da arte, que, que são as artes visuais, é extremamente difícil de ser rompido. E o Basquiat conseguiu fazer isso. Inclusive transcender a sua própria morte, que na minha narrativa, na minha construção a partir dos meus estudos, eu falo sobre uma consciência de finitude que o Basquiat tinha. As suas próprias... Já estou chegando no meu livro. Hélio, para benefício do nosso tempo e da sua belíssima explanação, faltam 7 minutos para concluir, tá? Achei que era agora. Mas então, ele constrói essa narrativa e isso está muito presente, né, nas suas obras, essa necessidade de afirmar que esses personagens negros eles não apareciam nas galerias de arte. Ele consegue fazer isso e consegue transcender o seu tempo e se afirmar no nosso tempo presente, porque, no meu entendimento, ele tinha essa sensação, essa consciência da finitude. É o termo que eu uso na pesquisa. Ele perdeu um baço aos 7 anos de idade. Ele vivia numa cidade extremamente violenta, onde se matavam negros praticamente todos os dias. Ele tem quadros que retratam isso. O quadro Defacement, que é um dos mais famosos do Basquiat, com 2 policiais brancos matando o artista negro Michael Stewart em 1983, é o George Floyd ou o João do Carrefour que a gente tem agora. Então, ele é absolutamente contemporâneo. Ele quebra essa visão do anacronismo porque ele consegue construir com a sua arte coisas que a gente ainda consegue ver no nosso século presente. E ele tinha essa consciência da sua finitude também pelo uso compulsivo de drogas, como dependente. A gente consegue ver na biografia que em vários momentos ele acha que está com AIDS, que era a doença da sua época. Ele acha que está morrendo. Enfim, ele consegue ter uma consciência da sua decrepitude até que ele perde o Andy Warhol 1 ano antes da sua morte. E além dele perder o grande amigo, o que o leva, de uma certa forma, a uma depressão, ele também perde a pessoa que o continha no seu impulso, que na verdade nunca foi contínuo, mas era um freio para aquela compulsão das drogas. Então, eu entendo que ele tinha uma estratégia de sobrevivência, de pós-vivência. Se nós pudermos usar esse termo do Didi Huberman, que é a imagem sobrevivente, nós podemos entender que Basquiat trabalhou uma imagem sobrevivente. Ele quis transcender o seu tempo porque ele tinha um compromisso com esses ideários estéticos afroatlânticos. Então, ele conversa plenamente com a nossa cultura e está sendo um prazer pesquisar sobre um artista que vai trazer essa contribuição, sem sombra de dúvida, para a nossa cultura brasileira. E eu fico muito honrado de ter a presença aqui de 2 grandes pesquisadores, como o professor Márcio e o professor Reginaldo, que em campos
talvez um pouco diferentes, mas que dialogam, né, e falam sobre essas questões tanto artísticas, estéticas, quanto essas questões sociológicas, afrodiaspóricas. Então, assim, que a gente possa ter uma grande iluminação e reflexão sobre todos esses temas. Obrigado a todos vocês. Obrigado, parabéns, Rafaela, maravilhosa nessa nossa mediação. E, enfim, agora eu vou ficar aqui confortável para ouvir os grandes mestres falarem coisas importantes sobre Basquiat também. Muito obrigado a todos. Hélio, muito obrigada por essa introdução, né, ao mundo Basquiat. Eu acho que você trouxe elementos muito importantes da vida do artista, não só a figura, né, do artista pintor, mas também o cidadão Basquiat ou mesmo a personalidade Basquiat, né, trazendo elementos do ponto de vista pessoal também. Então, muito rica a sua explanação, muito obrigada. Agora a gente vai falar com o professor Reginaldo. Professor Reginaldo, que é mestre em História e Crítica da Arte e doutor em Artes Visuais pela EBA UFRJ, desenvolve pesquisa de pós-doutorado em História da Arte pela UERJ em parceria com a Academia Nacional de San Luca. Professor Reginaldo, a palavra está com você. E lembrando aos seguidores, participantes, pessoas que estão nos acompanhando, que para o envio de perguntas, vocês podem acessar o link do Slido, que encontra-se na descrição do vídeo. Professor, à vontade. Bom, obrigado. Boa noite a todos, todas que nos acompanham. Primeiro, eu preciso agradecer ao convite do Hélio, Ricardo Rainho, por proporcionar esse evento, né? Essa oportunidade da gente conhecer outros profissionais, né? O professor Márcio, a Rafaela. Então, é importante essa troca de olhares, né? E também conhecer um pouquinho mais do trabalho, da pesquisa do Hélio, que é uma pesquisa corajosa, porque o novo, ele sempre causa estranhamento na academia. Então, é muito mais fácil a gente falar da coisificação, da coisa coisificada, do que a gente trazer algo que as pessoas ainda não tiveram, talvez, a coragem ou a abertura de campo para abordar aquele determinado tema, mas que é extremamente relevante para a atualidade. No momento em que a gente convive com tanta intolerância, né, na nossa sociedade, não só no Brasil, mas em outros países também, né, é sempre muito importante a gente poder conhecer um pouco dessas pessoas, desses artistas, desses profissionais que, durante tanto tempo, em suas linguagens, lutaram e até hoje são resistentes, né, a essas questões de intolerância que a gente vive. Bom, primeiro ponto que eu queria abordar, pegando carona já no raciocínio do Hélio Ricardo, é justamente a ideia dessa visão de contexto que o próprio Basquiat tinha, né? A gente sabe que artista não cria do nada, há sempre um ponto de partida, algo que vai despertar aquele tipo de inquietação, de problemática, de caminho, né, a ser percorrido pelo artista. E o primeiro ponto que eu queria abordar aqui é justamente essa visão de contexto numa sociedade extremamente elitizada, que era a sociedade dos Estados Unidos naquele momento, lembrando que, né, o Basquiat, ele convive com esse universo da arte, como ele chamou a atenção, desde criança. Então, ele tinha uma referência visual, um HD visual já de diferentes posturas, estilos, movimentos e poéticas da arte contemporânea. E lembrando, pegando carona um pouquinho, no pensamento do Ernest Cassirer, que é um pensador da filosofia antropológica e que tem um contato com a biblioteca
né, as obras do Warburg na Alemanha, num período em que o Warburg ele é internado. Por que eu estou citando Warburg? Porque é o grande alicerce para o pensamento do Didi Uberman, que o Hélio citou, né? E o Cassirer, ele vai ter um encontro com essa biblioteca, que se torna pública, mas que precisa ser retirada da Alemanha e levada para a Inglaterra por conta do nazismo, da perseguição nazista, e essa biblioteca vai mudar completamente o pensamento Cassirer. E aí ele vai dizer o seguinte, que o homem ele é um ser simbólico, que vive numa sociedade simbólica e está imerso em formas simbólicas, ou seja, seis pilares simbólicos que caracterizam uma determinada cultura. São eles o mito, a religião, a linguagem, a história, a ciência e a arte. Ou seja, para conhecer uma determinada cultura, segundo Cassirer, precisamos ter contato com esses seis pontos. E, no caso, a arte será a ferramenta, né, a espada em punho do herói Basquiat, que vai lutar bravamente durante a sua vida tão efêmera, mas que será eternamente sobrevivente, assim como o Hélio já pontuou. Bom, e que visão de contexto é essa que o Basquiat ele tem? Bom, se a gente pensar, os anos 60, né, a década de 1960, é uma década de extrema importância para os Estados Unidos. Por quê? Porque eles começam a desenvolver uma postura muito própria, uma arte que busca uma identidade para os Estados Unidos, que até então não existiam no campo da arte. A arte, no mundo ocidental, privilegiava o quê? Uma visão eurocêntrica. Então, o que acontecia na América Latina, na África, na Ásia, não interessava, não vinha mídia. Eram apenas as relações com a Europa. E aí, nos anos 60, então, os Estados Unidos desenvolvem, em conjunto com a Inglaterra, a dita pop art, que a gente vai receber aqui no Brasil com outro nome, a nova figuração. Mas por que isso acontece? Justamente porque antes tem um artista chamado Jackson Pollock, que vai mergulhar no expressionismo alemão, antes da guerra, né, pré-guerra, pré-Primeira Guerra Mundial, na figura de um artista que será emblemático para Pollock e para Basquiat, que é o Kirchner. O Kirchner, ele é um pintor alemão desse período antes da guerra, do expressionismo, que vai trabalhar justamente dando voz às minorias, aos excluídos, né, aqueles que apanhavam não só da sociedade, mas eram perseguidos oficialmente pelo governo, que são as prostitutas, os músicos, quem trabalhava na noite. Então, diferentes profissionais da sociedade, aqueles que não eram, por exemplo, católicos. Então, a gente tem toda uma perseguição, de certa forma velada, né? Não oficializada, mas que o Kirchner vai trazer para as telas. E de uma forma onde ele desconstruía a figura, como ele chamou a atenção, ele desconstruía a figura humana para mostrar o quê? A essência desse ser humano em seu desespero, né, em sua falta de oportunidade, em seu grito pela liberdade, pelo direito de ser ouvido. Então, essas figuras que mostram quase que a sua essência, ou seja, o seu interior, são figuras extremamente dramáticas, estilizadas, fantasmagóricas, com formatos bastante agressivos, onde as cores das composições do Kirchner são vermelho, o preto, e extremamente rebaixados em termos de iluminação. Então, essas informações caem nas mãos do Pollock nos anos 50, nos Estados Unidos, onde ele vai desenvolver o que a gente chama de expressionismo abstrato, onde o corpo, a exaustão, né, essa relação emocional, né, do artista é fundamental. O que vai sair na pintura não tem relevância.
O importante é essa emoção, essa carga dramática ser trazida no trabalho de corpo, né, durante esse processo. Isso tudo é filmado, né? Então, a gente tem esse processo todo em vídeo. Bom, os anos 60, os Estados Unidos vão marcar justamente uma postura de procura pela identidade dos Estados Unidos, uma identidade nacional. E aí a crítica pela sociedade de consumo. Mas, paralelo a isso, a gente também tem outras visões, a visão da física, com a arte cinética, com a op art. E aí surge Basquiat, anos 1980, no momento em que os Estados Unidos, e não só os Estados Unidos, mas o mundo ocidental em relação ao mundo oriental, vivem uma efervescência, né, uma guerra fria, e aí a gente tem uma postura dramática desse artista, desse Basquiat, que está herdando essa linha emocional, né, do subjetiva do Pollock, que tem essa referência do Kirchner. E aí o Basquiat, ele faz o quê? Ele cria em suas obras, primeiro, uma organização de composição que é atectônica. O que significa isso? Né? O atectonismo é quando a gente cria alguma coisa na composição que não tem uma relação racional. Ou seja, a gente entra no campo da subjetividade, no campo da emoção, da dramaticidade. E aí ele coloca sempre um elemento que é protagonista na composição, mas ele também insere outros elementos, não é? Que teoricamente são coadjuvantes, mas que quando a gente começa a observar a retórica visual, essa semântica da composição, eles dialogam nessa superfície. Né? Então, ele trabalha justamente com essa estilização da figura, onde ele retira o que? A carne, a pele, e ele mostra o que a gente chama de vanitas, que é essa essência, é o interior, essa dramaticidade. Então, essa carga emocional, que é muito expressionista, né? É o que vai banhar, vai ser alicerce para a obra do Basquiat. Em termos de cor também, é muito semelhante a esse expressionismo alemão. Então, tem uma proximidade muito grande. E como a gente tem duas linhas na história da arte, a linha clássica e a anticlássica, não é? A anticlássica é sempre marcada por essa dramaticidade, que é a linha que o Basquiat tomará. Bom, e Basquiat ficou pelo meio do caminho? Como é que a gente recebe isso aqui no Brasil? Né? Nós temos, nos anos 1980, um movimento muito importante, que é a geração 80, aqui do Parque Lage, né? Onde se busca uma renovação, um rompimento com essas linguagens que vinham via Europa, Estados Unidos, de pop art, de novo realismo, né, de op art, arte cinética. Então, começa-se a discutir a postura artística. E aí, o que é que a gente vai receber? A gente vai começar a dialogar com pintores que buscam uma dramaticidade, ou seja, falar do seu contexto, das questões sociais. E aí entra Basquiat no circuito. Por quê? Porque a gente vai ter aqui no Brasil, né, principalmente no Rio de Janeiro, que era a nossa grande matriz visual para o Brasil, a busca por um neobarroco, que é uma corrente, uma poética de linguagem contemporânea, visual, que busca justamente o apelo às emoções, falar de críticas, problemas sociais, de minorias. Então, a gente começa a trabalhar com essas questões que eram descartadas nas outras poéticas da arte contemporânea. E aí, a gente tem artista, por exemplo, como Iberê Camargo, né, que vai se inspirar no expressionismo alemão e no Basquiat para criar figuras, personagens idealizados, ou seja, parecem figuras fantasmagóricas, de pesadelos, para falar desse universo brasileiro. Ou seja, a gente não pode esquecer que a gente vem de um período de ditadura militar. Então, as pessoas estão vivendo,
né, estão respirando esse tipo de ar, de cenário. E aí, o Iberê Camargo, por exemplo, ele vai colocar nas telas vermelhos, pretos, choques visuais. Então, ele vai se inspirar nessas figuras desconstruídas, dramáticas, praticamente decompostas, né, que o Basquiat faz em sua fisionomia, e ele traz para o universo dele. Isso no campo da pintura. Então, são obras muito chocantes, agressivas, né, de crítica mesmo, social. Um outro artista que também incorpora aqui no Brasil, mas não na pintura, nas instalações, é o Tunga. O Tunga, ele traz de forma abstrata para os seus ambientes, né, para as suas instalações, os interiores do ser humano. Então, ele mostra um ser humano corrompido, um ser humano, né, cruel, desmedido. Então, ele fala, ele usa muito vermelho, cria ambientes vermelhos, o sangue, a guerra. Então, que tipo de sociedade? E aí ele fala da questão do pedido de liberdade, esse socorro que a gente precisa ter. Muitos deles foram perseguidos, óbvio, né, pela ditadura, foram censurados, óbvio, mas só para mostrar a importância que tem Basquiat, não só no universo dos Estados Unidos, mas como ele foi importante, né, nessa luta de botar o dedo na ferida. Eu tenho direito a pintar, a mostrar o meu trabalho, eu tenho direito a ocupar um lugar como artista, independente da minha cor de pele, mas eu sou um artista. E ele costumava dizer uma frase que é muito bacana, né? Eu quero ser uma estrela e não o mascote da galeria. Então, hoje, o Basquiat, ele representa para nós, do campo da crítica de arte, da pesquisa, da história da arte, do campo visual, né? Eu falo por esse campo, que é o campo no qual eu milito, mas a gente tem essa figura, esse discurso visual e teórico também do Basquiat, como não como alguém que quer ser uma estrela, mas alguém que se tornou uma estrela da história da arte e que dá voz, né, que mostra o caminho para diferentes artistas, para diferentes posturas, independente da sua classe social, né, e da sua cor de pele ou do seu gênero, enfim, né? Então, além deles, eu queria lembrar também do Valtércio Caldas, que eu acabei pulando. Professor Reginaldo, temos mais 5 minutos. Ok, obrigado. O Valtércio Caldas, ele também trabalha com ambientações, e esculturas, e ele vai justamente buscar essa questão do movimento, da dramaticidade, onde no primeiro momento a gente acha, mas isso é tão leve, porque ele trabalha com estruturas metálicas, mas tem obras também que ele trabalha com concreto armado, mas sempre nessa busca do atectônico, aquilo que sai do campo da razão e entra no campo da dramaticidade, do subjetivo, né? Mostrando principalmente o quê? Os estados da alma. E quando o Hélio chama atenção para o pensamento do Didier Berman, é justamente nesse campo dos sintomas e dos fantasmas. Quando ele fala, é importante, é fundamental a gente estudar os antigos para ter noção de como a imagem ela é sobrevivente, ou seja, os elementos que são inseridos na imagem, porque a imagem é um invólucro e que está preenchida por sintomas, por fantasmas de uma determinada época, de um determinado tempo cronológico, mas que rompem esses limites temporais e chegam até hoje para nós, né, com a sua relevância, e sendo alicerce para outros artistas repensarem, trazerem inquietações, problemáticas, sempre baseado nessa postura de sobrevivência, né, de resistência. Então, Basquiat, ele é extremamente importante, e até hoje eu não compreendo o motivo pelo qual
a gente tem tão poucos teóricos e pesquisadores que se aventuram nesse campo. A gente pode até discutir mais tarde um pouquinho no debate o campo da historiografia da arte, como recebe a obra do Basquiat. Então, eu admiro a coragem, né, e incentivo muito o Hélio a continuar nessa luta, porque é um artista relevante e que ultrapassa a fronteira, né, de um país como os Estados Unidos, e ele é extremamente comum, e ele é extremamente acessível a nós, e extremamente importante, porque ele dialoga com as nossas problemáticas atuais. E também outro ponto que eu queria chamar a atenção é também essa relação da sincronicidade que a gente tem até hoje com artistas, né, que têm no campo anticlássico o seu modo de ver. Quando eu digo anticlássico, até hoje a arte não envelhece, o artista não envelhece, o pensamento dele não envelhece. Então, até hoje, a gente cita Michelangelo, a gente cita Caravaggio, a gente cita os românticos do século XIX, que numa sociedade tão terrível, né, a gente só tinha uma saída, um escapismo, que era a morte. Então, não vamos deixar isso acontecer. Por mais que a gente tenha esses conflitos sociais, onde se perseguem as minorias, né, por uma intolerância, algo extremamente gratuito e absurdo, né? Então, o discurso visual do Basquiat, ele é fundamental. Gente, muito obrigado. Eu queria agradecer a mesa e a companhia de vocês. E vamos ouvir agora o professor, né? Obrigado, beijão. Obrigada, Reginaldo, professor. Convido agora vocês a escutar o professor Márcio José de Macedo. É mestre em Sociologia pela Universidade de São Paulo e Master em Arte e Sociologia, é candidato PhD da New School for Social Research, professor e coordenador de diversidade da Escola de Administração de Empresas de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas. Professor Márcio, passo a palavra a você e lembrando aos nossos seguidores que, para o envio de perguntas, vocês podem acessar o link do Slido, que encontra-se na descrição do vídeo. Temos 20 minutos e entre 7 e 5 minutos eu lembro que já tem que se encaminhar para as considerações finais da sua explanação. Obrigada. Muito obrigado, Rafaela. É um prazer estar aqui nessa mesa tão querida, tão charmosa, né, com os colegas. Queria agradecer o Hélio pelo convite, e também o meu colega Reginaldo, que eu acabo de conhecer. É um prazer. Eu estou aqui fascinado com as exposições, foram ótimas. E eu estou pensando muitas coisas mesmo. Basquiat é um artista que sempre me mexeu muito. É muito estranho isso, Fábio. Eu vou falar de uma perspectiva muito pessoal. Porque as imagens do Basquiat, os quadros dele, têm uma força que é muito difícil de explicar. Eu acho que vocês conseguiram colocar em palavras, né, essa dimensão subjetiva que nós sentimos quando nós olhamos, né, para esses quadros. E eu vou falar um pouco da minha especialidade, que é a sociologia. E não vai ser uma fala tão especializada quanto a de vocês e não tão divertida, mas eu vou tentar colocar de uma forma que se torne minimamente inteligível o que eu acho magistral no Basquiat. E como ele é um produto de um tempo específico, como colocou muito bem o Reginaldo, e de um locus, no sentido espacial, que é a cidade de Nova York. Então, e aí eu vou também vincular isso à minha experiência pessoal. Eu tenho 47 anos, né, e eu cresci nos anos 70, 80. Eu cresci totalmente ligado em cultura americana, né? Então, sempre, desde criança, ouvindo hip hop, R&B, soul, indo para bares negros. Então, uma das grandes
digamos, um dos grandes sonhos que eu tinha desde criança era morar em Nova York, né? Aliás, anterior, eu sou do interior de São Paulo, então eu queria morar primeiro em São Paulo, depois eu queria morar em Nova York. Eu consegui isso, né? Eu vim para São Paulo fazer USP nos anos 90 e depois eu, em 2008, fui morar em Nova York, que eu fui meu doutorado na escola. E é muito interessante, para o Basquiat, eu tenho uma relação com ele antes mesmo de entrar na faculdade, né? Nos anos 90, teve uma exposição no Brasil, foi a primeira, né, do Basquiat, tive chance de receber um book, né, da exposição que a minha irmã, né, que trabalha com artes, me deu. Eu ficava fascinado com as imagens. E quando eu fui para Nova York, que comecei a estudar mais a respeito da história da cidade, isso tem relação também com a minha pesquisa, que é sobre hip-hop em São Paulo, mas olhando um pouco para a disseminação do hip-hop no mundo, né, a figura do Basquiat, ela apontava, ela despertava, ela aparecia o tempo todo. E por quê? Porque Nova York, como o Eric colocou, Nova York dos anos 60, mas especificamente dos anos 70, é uma Nova York decadente. Na Manuel Vargas decadente, e ao mesmo tempo ela é uma espécie de síntese, né, de todos os dilemas que os Estados Unidos vivenciavam, né, na virada ali, no fim, se encaminhando para o final, né, do século XX. Você tem aí um processo de desindustrialização forte, né, que impacta diretamente, né, na cidade de Nova York, que é a economia americana como toda, na cidade de Nova York. Em algumas regiões, de forma muito mais evidente, como o The Bronx, que é o bairro onde surgiu o hip-hop, né? Mas também em outras áreas da cidade, né? Então, a cidade é extremamente violenta, como colocou o Hélio, né? Mas ela é também um experimento. Eu acho que isso é interessante, porque em Nova York, nos anos 70, que surgem uma série, né, de movimentos artísticos, políticos, né, culturais, que vão, de certa maneira, evidenciar a contribuição dos Estados Unidos, né, para uma espécie de cultura global. Né. Então, é interessante pensar como Woody Allen estava, né, em Nova York, vivendo, e viver em Nova York nesse momento era muito barato, né, precisava de muita grana. Você vivia de maneira alternativa, e foi isso que o Basquiat fez, um professor grande bolado da vida antes. Está travando um pouquinho, a sua fala está picotando um pouco de tempo em tempo. Está dando para escutar, né? Internet é online, evento online, né? Então a gente vai... É só para saber se é uma situação que a gente consegue adaptar nesse momento. Se não conseguir, a gente está entendendo. Mas é só que está picotando um pouquinho. Ok. Beleza. Vou desligar a câmera para ver se é melhor. Pode ser? Picotou. Vou tentar desligar a minha câmera. Ah, tá. É, pode ser. Vocês me ouvem melhor agora? Sim. Beleza. Então, eu vou falar de câmera fechada. A câmera é preta, o professor é preto, está tudo em casa. Então, eu acho que Nova York, ela, dessa maneira, consegue trazer uma dimensão de entendimento, né, de quem é Basquiat. O Hélio já fez essa espécie de apresentação do artista, né? Então eu vou reter alguns pontos, mas acho que é importante trazer essa dimensão da rapidez, né? E da maneira bastante dinâmica, rápida, né? Que se deu a vida do Basquiat, ele viveu 27 anos. E isso, né, me chamou a atenção, né, por um trecho de uma canção do Mano Brown, no Racionais, que ele diz o seguinte, abre aspas, viver muito como Zé ou pouco como um rei. Né? Eu diria que o Basquiat viveu pouco como um rei. E essa é a experiência de muitos jovens, né, negros, né, na diáspora africana. E, ao mesmo tempo, a arte do Basquiat, ela traz uma dimensão da cultura negra, da cultura negra diaspórica, que
uma autora, que é Hortense Spiller, chama a atenção que é um pouco a função da cultura negra, que é trabalhar com uma espécie de teoria crítica. Tá? Então, na fala de vocês, e eu acho que eu estou aqui fazendo um papel muito cômodo de comentar a fala de vocês, porque a fala de vocês foi me trazendo todos esses insights, que a Hortense Spiller fala o seguinte: a cultura negra, ela funciona como uma teoria crítica no sentido de possibilitar entendimento do mundo às pessoas envolvidas e produtoras daquela cultura. O que isso significa? Né? Aí tem que ir para uma distinção entre a teoria tradicional e a teoria crítica, né, que é uma discussão dos frankfurtianos. Né? Ou seja, a teoria crítica é aquela teoria que não visa apenas interpretar o mundo, né, as relações sociais, mas que visa, além de interpretar, buscar uma transformação. Uma transformação e trazer essas relações para uma perspectiva de mais igualitária, mais próxima de uma ideia de emancipação. E eu acho que isso é interessante, porque quando a gente olha, né, para a arte, né, os quadros que o Basquiat produziu, nós nos entendemos. Né? A gente consegue capturar essa dimensão subjetiva que o Reginaldo muito bem colocou, né, que tem relação com o expressionismo alemão, né, e o Basquiat vai produzir esse neo-expressionismo. Né? Então, é muito interessante isso, né, porque eu sempre gosto de falar para os meus alunos, né, que você tem duas dimensões de arte. Uma dimensão é a dimensão de teorização, né? Ou seja, quando você teoriza a arte, você busca entender a arte através da teoria, e uma outra é a partir da percepção, de como você vivencia isso. E eu acho que o Basquiat consegue fazer isso com a arte dele. Ele consegue transcender e fazer com que qualquer indivíduo aprecie a arte dele, e negro ou não, mas de uma forma mais esponjante para negros e negras, consiga se ver representado dentro dos quadros. O Ed falou do Paul Gilroy, né? E essa ideia, né, do Atlântico negro como aquilo que traz uma capacidade, né, de articulação e de produção para esses negros que foram distribuídos, né, ao redor do mundo por conta da escravidão. E eu fiquei pensando numa outra definição que está presente nesse livro do Paul Gilroy, que é a ideia de cultura negra como uma contracultura da modernidade. O que isso significa? Né? Significa que a modernidade ocidental, para os negros, representou o quê? Representou uma morte. Uma morte no sentido de que nós, os nossos ancestrais, né, e aí posso falar em relação a nós quatro, né, nós fomos submetidos, né, a um sistema de trabalho forçado em que o trabalho, de maneira nenhuma, significava emancipação ou liberdade. Né? Então, a ética do trabalho, toda aquela discussão que está presente no Max Weber, né, a ética protestante, o capitalismo, né, o trabalho formal, o trabalho, né, a ética do trabalho, né, na sua experiência, né, a partir dos negros, da escravidão, significa a morte, né, significou o fim, significa uma impossibilidade, né, de afirmação da nossa humanidade. Né. E quando o Gilroy vai falar das culturas negras como contraculturas da modernidade, essas contraculturas, né, essa cultura negra ou essas culturas negras, elas possibilitam, através da arte, um trabalho criativo de emancipação, a afirmação justamente dessa humanidade negada dos negros. Né? Então, isso é muito importante, por quê? Porque a gente começa a identificar como a arte, e aí eu achei fenomenal isso que o Hélio fez, né, que ele vinculou, né, o samba aqui com, né, o trabalho do Basquiat. Por quê? Porque isso é arte. Porque é um momento em que nós, né, nos unimos, é um momento que nós celebramos coisas, é um momento em que nós afirmamos a nossa humanidade diante, né, de um rolo compressor que o tempo todo, né,
vai no sentido contrário da nossa afirmação como seres humanos, seres humanozinhos. Né? Então, acho que isso é um ponto, é um outro ponto que eu acho essencial para quando a gente olha para a arte produzida pelo Basquiat. Né? E a partir desse locus, que é Nova York, que é um locus de encontro. Então, na toa, o Basquiat ser filho, né, de imigrantes haitianos. Né? Ou seja, e o que é o Haiti, né, dentro da história da diáspora africana? Né? É nada mais, nada menos do que o país que fez a primeira revolução escrava, né, no mundo. Né? E, por conta disso, pagou um preço extremamente caro, que até hoje, né, é cobrado a esse país. Então, é muito interessante pensar essas conexões, né, porque essas conexões vão trazendo, né, justamente a grandiosidade desse artista. Mas, ao mesmo tempo que é uma grandiosidade, né, é uma grandiosidade do brother, né, da sister, do mano, da mana. Por quê? Porque o Basquiat, como o Eli colocou, né, ele circulava com uma grande celebridade, né, nas galerias de arte de forro e do mundo como todo, mas, ao mesmo tempo, a partir do momento que ele pisava fora da galeria, ele tentava pegar um táxi, lhes era negado. Né? Mas, ao mesmo tempo, ele conseguia estabelecer esses vínculos, né, que são extremamente necessários com outros negros e negras, né, e indivíduos não negros, mas que compartilham desses elementos culturais para produzir, né, essa sobrevivência, né, que eu acho que foi o Reginaldo que colocou. Então, eu não sei, o que eu estou tentando fazer aqui é tentar trazer um exercício de reflexão de como o Basquiat me pega. Né? De como o Basquiat ele foi, de certa maneira, né, interiorizado por mim. Né? E, ao mesmo tempo, fazendo aí me encaminhando para os meus momentos finais, eu fico pensando da pobreza que é a Nova York decadente dos anos 70 com a Nova York atual. Né? Por quê? Porque a Nova York atual é uma Disneylândia. Né? É uma Disneylândia em que há somente as pessoas, independente de serem negras ou brancas, têm dinheiro, podem participar. Né? Então, sei lá, eu morei um tempo no Harlem, né? Que é esse bairro famoso, né, por ter sido uma espécie, ainda ser uma espécie de black, uma meca negra, né, nos Estados Unidos. E é interessante que desde 2008, o Harlem não é um bairro majoritariamente, né, habitado por negros e negras. Né? E isso é processo, né, da gentrificação. Né? Expulsa, né, a população mais pobre e majoritariamente não branca, né, dessas grandes cidades. Né? E Nova York é um grande exemplo disso. E como isso gera, né, uma uniformidade do ponto de vista racial, étnico e das culturas, e, ao mesmo tempo, uma mercantilização extrema, né, da produção cultural desses grupos. Então, Nova York hoje é uma Nova York plástica. Né? Bonita se vê, caminhável, segura, mas extremamente, cada vez mais pobre do ponto de vista cultural. Né? Então, é impossível Nova York produzir, né, uma artista, né, do porte de Basquiat hoje. Porque aquela efervescência cultural que a gente via em vários cantos da cidade, no Village, no Soho, né, no Bronx, no Harlem, no Brooklyn, no Queens, né, hoje ela é algo que não existe mais, ou quando acontece, acontece de uma maneira bastante artificial. Né, e, ao mesmo tempo, dentro de um processo de higienização étnica, racial, né, e de classe muito bem evidente. Então, acho que é interessante olhar para esses paradoxos. Né? E a arte do Basquiat, e aqui eu estou pensando com um autor que é o Brian Turner, que ele diz o seguinte, né, ele está olhando um pouco para o corpo, né, pensando na sociologia do corpo, mas ele usa a analogia, né, de movimentos artísticos, né,
para pensar dimensões societárias. E ele fala o seguinte: o barroco foi um movimento artístico, né, que ele foi decadente no século XIX, mas ele já apontava todas as contradições da modernidade. Né? O que a gente poderia dizer a respeito, né, do Basquiat, e mais especificamente da sua obra, é que esse neo-expressionismo, né, e aí roubando, e adaptando uma expressão que o Reginaldo utilizou, né, essa arte neo-expressionista do Basquiat, ela é algo, né, produzido num contexto de modernidade, né, mas que aponta todas as contradições de uma pós-modernidade. E as contradições, elas são vivenciadas em corpos negros, de corpos de negros e de negras de forma muito pungente. Né? E, de novo, né, não afirmando nossa humanidade, mas negando essa humanidade. Mas, ao mesmo tempo, né, pensar a arte como uma possibilidade, né, de emancipação, né, de experiência de afirmação da humanidade, da sobrevivência, né, é uma possibilidade que está colocada também, né, pela obra, né, desse imediatista que é o Jean-Michel Basquiat, que nesse ano estaria fazendo 60 anos e infelizmente não está conosco mais. Muito obrigado pelo convite, pessoal. Eu vou ligar a câmera agora. Agora eu posso, agora vai. Quero agradecer, vocês foram super generosos com a mediadora, utilizaram bem os 20 minutos, isso é muito bom, né? A gente fica com dó no coração de cortar uma fala que para mim foi uma aula. Eu sou geógrafa e atualmente eu tenho me debruçado sobre o tema da geografia dos corpos. Então, muito do que vocês falaram sobre emoção, espacialidade, subjetividades, né, os corpos, eles são observados, ligados à paisagem, nesse conceito da geografia dos corpos, ao ambiente. Um corpo é entendido como um espaço, né, e a gente, nessa condição, também ocupa esse espaço geográfico e vai materializando esses espaços, trazendo essas espacialidades. E aí, quando o Elinho... desculpa a intimidade, Mas quando a gente... Quando você comenta, né, desses... no espaço das galerias e dos museus, o corpo, né, de Basquiat, a representação desse artista, né, mas quando está à rua... já tem outras relações de assimetrias de poder, né, que impactam aquele corpo. Na geografia dos corpos, a gente comenta muito que o corpo é fissura, né? Então, ao encontrar aquela espacialidade, aquelas centralidades, existe um corte, e que, às vezes, nos fere realmente, né? Principalmente corpos negros. Então, eu fiquei muito feliz com a explanação de vocês. Encaminhando agora para o nosso debate, né? A gente ainda não tem perguntas, mas eu gostaria de trazer aqui uma questão. Quer falar, Hélio? Vai concluindo aí, que daqui a pouco eu já dou um apanhado aqui para a gente, para provocar os... A função do aluno, perto deles eu sou aluno, a função do aluno é provocar a professora. Sim. Eu aqui pensando, né, ainda... Olha, eu fiquei pensando assim nos corpos que dançam, né, na rua. Né? Se a gente pensar em um espaço público, percebemos que as manifestações de matrizes culturais africanas, como samba, capoeira, como o professor Macedo comentou, o hip hop, são as expressões que se manifestam nos espaços públicos, né? E essas evidências, né, tornam históricas a percepção de cidades, como o Hélio comentou, né, da Nova York de outrora, que Basquiat muito bem frequentou. Eu fiquei pensando nessa ideia do espaço geográfico a partir do corpo, dessa experiência espacial. E, com isso, me veio... A questão
da, trazendo aqui para o nosso país, né, a relação de Basquiat com o Brasil, a questão da dialética racial, né? É, não sei se o Hélio encontrou isso, professor Macedo, Reginaldo, mas eu queria que vocês falassem um pouco, se não aparece essa questão, existem tantos artistas negros brasileiros, né? E por que ainda assim é tão relevante a gente olhar para Basquiat, para a gente se compreender nas nossas relações aqui de espaço, de existência e de corpos. Fiquem à vontade. Eu só ia fazer uma... Está aberto aí para mim o microfone? Então, eu só ia fazer... Claro, agradecer a presença dos professores que abriram tão... amplificaram tanto, né? Deram assim, uma dimensão... maior as reflexões que a gente faz sobre Basquiat, e eu estou começando a tirar ideias disso tudo, né, que eu tenho ouvido. Eu tenho duas coisas que eu gostaria de refletir sobre as falas dos professores, que eu acho que são importantes também para o que eu contemplo na minha pesquisa. Eu queria falar primeiro, talvez por uma proximidade maior com um autor que eu já trabalho, que na verdade ele é eu digo que é o meu autor de cabeça nesse estudo, que é o Paul Gilroy. A fala do professor Márcio, né, quando ele fala sobre a questão da contracultura da modernidade. Professor, eu tenho até um microfilmezinho que eu fiz, né, um filmetezinho, porque o que eu coloquei para o Bernardo Buarque de Holanda, que é o meu orientador, era o seguinte, a minha linha de raciocínio, quando eu fiz o meu mestrado, eu fiz um trabalho sobre o dandismo, que tem toda uma construção europeia. E o meu projeto de doutorado, na verdade, para o qual eu fui aprovado, não era o Basquiat. Era um projeto sobre o dandismo negro, onde eu comecei a estudar o lado B da história que não era contado por aquele lado original, muito hegemonicamente branco, né? Eu vinha passando por toda aquela história da Harlem Renaissance, né, como um grande movimento de cultura negra, da afirmação dos ternos. Eu acho que assim, é uma questão, a Rafaela sabe disso, que a Rafaela faz parte de um projeto que eu desenvolvo há alguns anos no Carnaval, chamado Quem é Tu Passista, onde nós trabalhamos o estudo dos corpos e das identidades do passista masculino e feminino no Carnaval. E quando nós temos uma imagem, né, essa imagem, essa escultura é a reprodução de uma imagem clássica do Basquiat, que é uma das imagens sobreviventes dele, né, Reginaldo, mais assim conhecidas, que é o terno e os pés descalços e a cabeça africana. Nós temos aqui, num estudo iconográfico muito rápido, só para fazer uma ilustração, nós temos aqui uma essência da imagem, eu acabei de produzir um artigo sobre isso, que Basquiat gostaria que estrategicamente ficasse. Porque isso representa o todo de Basquiat. Não por acaso ele reproduziu essa imagem algumas vezes, e essa imagem é muito difundida, porque nós temos a cabeça africana, com os seus dreads, né, com toda a sua caracterização da africanidade, os pés descalços, que são algo extremamente ligado a um contexto de ancestralidade, e o terno. Esse terno entrava na minha pesquisa sobre dandismo negro, porque ele é o elemento fundamental da inclusão dos homens negros após a escravatura, né? Quer dizer, após a abolição da escravatura. Isso acontece com os utsuts dos negros que tocam jazz nos Estados Unidos, como acontece com os ternos dos nossos homens sambistas aqui no Brasil, né? A gente tem isso de uma forma muito clara. Curioso, por que tantos homens de terno e gravata no carnaval num sol de 45 graus da Sapucaí? Porque o terno era aquele mesmo terno e gravata que Paulo da Portela, lá atrás, proclamou. Pés e pescoço ocupados. Era a forma de se introduzir à sociabilidade para que eles pudessem ser aceitos naquele ponto. Então veja como isso dialoga. De lá dos anos 20, 30... como Basquiat nos anos 60 fazendo essa imagem. Mas esse terno que ele veste é o terno versátil, o terno Armani, que ele recebe de presente em caixas. Já como um homem rico, no seu loft em Manhattan, ele ganha esses ternos de presente e ele faz essas fotos com os ternos respingados de tinta. Ou seja, ali há uma ironia, uma crítica, e o que eu acho mais interessante, uma apropriação e ressignificação
daquela vestimenta que seria europeia, essa farda que tenta me aprisionar, eu me aproprio disso, como Paulo da Portela se apropriava para afirmar a sua cultura, como os negros do jazz também afirmavam através dos seus jutsus, como os congoleses, os sapés do Congo, utilizaram o terno para também se afirmarem, como os fascistas fazem isso. Ou seja, existe toda uma construção que está num contexto de urbanidade, e é essa questão da desconstrução, quando o professor Márcio Macedo fala sobre a contracultura da modernidade, eu faço exatamente esse paralelo. Na minha pesquisa sobre dandismo, havia um escritor chamado Charles Baudelaire que proclamava um pintor, Constantin Guy, como o arauto da modernidade. Ou seja, as obras do Constantin Guy retratavam, naquele livro maravilhoso, O Pintor da Vida Moderna, que é uma paráfrase no meu título da tese de dissertação, que é Pintores da Vida Moderna, e ele falava exatamente isso. Constantin Guy era o pintor da vida moderna, que retratava todo aquele eixo de transformações do estabelecimento do Estado moderno, daquela Paris transformada numa grande metrópole, como símbolo de todas as grandes metrópoles que adviriam a partir daquele momento, né, nas reformas do seu prefeito, que a transformavam nos grandes boulevards. Eu faço uma analogia. Eu digo que se o Constantin Guy, para Charles Baudelaire, é o pintor da modernidade, da vida moderna, então o Basquiat, dentro da teoria do Atlântico Negro, do Paul Gilroy, seria o pintor da contracultura da vida moderna. Que, curiosamente, ele faz, né, o Paul Gilroy, ele desenvolve a sua pesquisa falando sobre a arte, mas ele afirma a arte sobre dois pilares, quais sejam a literatura e a música. Ele não fala sobre as artes visuais. Então, a minha pretensão é que eu esteja, com a minha tese, escrevendo um capítulo que ele, com toda a licença e respeito, que ele esqueceu, porque ele deixou de colocar o Basquiat, e o Basquiat é um artista muito mais estratégico, mais uma vez, com todo o respeito ao que ele escreveu, do que todos os que ele cita. Porque os que ele cita fazem parte de movimentos através dos quais eles se encadeiam, né? Eles formam elos de uma corrente. E o Basquiat foi meio que o exército de um homem só. Nenhum outro conseguiu fazer da forma como ele fez e como um artista negro, sozinho, sem ter um grupo, sem ter alguma coisa. Então, eu acho que ele é o pintor da contracultura da vida moderna. E ainda na praia da sociologia, nós temos um autor muito rico que também nos ajuda a pensar isso, e já me ajudou lá atrás a pensar também a minha etnografia, que eu fiz na época, que é o William Foote White, quando ele fala sobre a sociedade de esquina. É um clássico da sociologia, e que é exatamente isso. O que o Basquiat fez foi transitar em todos os universos, né? Nas esquinas, nos guetos. Ele dormiu na rua, ele conviveu com marginais, com marginais nesse sentido, de todo o underground nova-iorquino. O filme Downtown 81 é um retrato disso, e ele traz tudo isso para as obras dele, porque ele pinta, porque ele desenvolve. Então, ele consegue ter a obra dele, se ela for transcrita, ela pode se tornar uma etnografia do que era Nova York dos anos 80. A exemplo do que fez o Foote White, né, num período bem anterior, mas que também falava sobre as gangues de rua nos Estados Unidos. Não era em Nova York, né, mas enfim, a mesma retratação. E o professor Reginaldo, ele tem uma teoria muito importante, quer dizer, ele tem uma interpretação muito interessante sobre a qual eu já ouvi falar do Basquiat, quando ele diz que o Basquiat é o mais ininterpretável de todos os artistas do período da arte contemporânea, que ele é muito estranho, né? E o Basquiat tem algumas frases que, de fato, nos levam a concordar com essa visão. Ele diz que, assim, de uma maneira muito, muito sombria, ele diz que todos os traços dele têm um significado. As palavras que ele risca para que a gente as leia com mais intensidade do que as outras. Ou seja, ele acredita na curiosidade, a gente quer saber o que foi que ele riscou. E que ele direciona o nosso olhar para as palavras riscadas, acreditando que a gente vai querer primeiro ver o que está riscado e não o que não está, né? Então, ele trabalha o tempo inteiro com isso. Eu li um texto recente, né, de uma declaração dele, onde ele falava que futuramente era possível, ele tinha uma preocupação que as obras dele, que ele trabalhava com o conceito do palimpsesto, ou seja,
obras pintadas sobre outras, com camadas, e que ele se preocupava que em algum momento essas camadas se soltassem e as pessoas vissem o que estava atrás e não o que estava na frente. E já há alguns estudos recentes descobrindo textos e subtextos do Basquiat por trás de coisas que ele pinta. Então, a gente está falando o tempo inteiro, né, de um componente estratégico dentro da sua arte. Não só a questão da pintura e da inspiração, mas de questões estratégicas. Eu acho que isso nos chama muita atenção. Então, assim, ele tem um contexto quase etnográfico, praticamente, na sua obra. Você decodificar aquilo. É o retrato. Ele pintava, né, os relatos biográficos que nós temos são de que ele pintava com livros de arte clássica abertos, com histórias em quadrinhos, com personagens super-heróis, né, do cartoon, dos desenhos animados, música tocando e a televisão. Ele olhava tudo aquilo e ali na sua junk session, ele absorvia tudo aquilo e tacava nos quadros. Então era uma riqueza de informação absurda, né? E ele era um catalisador daquele seu tempo. E eu ouvi há pouco tempo, eu li também há pouco tempo um texto, assim, só para finalizar esse meu aparte, para ter tempo para todo mundo falar, que me deixou assim, absolutamente fascinado. Um trecho do René Ricard, que é um dos grandes pesquisadores, que, na verdade, foi o primeiro crítico de arte a escrever um texto ao qual se atribui o sucesso do Basquiat, aquela coisa, né? O artista precisa que um crítico o referende e escreva aquele texto que vai consagrá-lo. E o René Ricard é a quem se atribui essa primeira crítica elogiosa que consagrou Basquiat. E o René Ricard, ele escreve um texto, ele tem um texto, né, uma crônica dele, onde ele falou algo que, assim, para a gente que está trabalhando com pesquisa iconográfica e histórica, é fantástico. Ele diz assim, Basquiat, eu fui algumas vezes ao loft, ao famoso loft de Basquiat, de quando ele ficou muito rico. E no loft de Basquiat, ele tinha na estante dois livros que chamavam a atenção. Um era o Grey's Anatomy, então assim, esse livro nunca deixou de persegui-lo. E o outro era um livro antigo de história da arte, que tinha uma imagem do Apolo de Belvedere esculpida em madeira. E aí o René Ricard diz assim, vejam vocês, aquele cabelo do Basquiat é exatamente quando ele pega aquelas tranças para cima e as enrola e prende, é exatamente a transcrição negra do Apolo de Belvedere. Eu fiquei extremamente chocado com isso, porque eu nunca tinha visto isso em lugar nenhum. E quando eu peguei as duas imagens e comparei, chegou a me dar um arrepio. Porque da mesma forma como ele faz a ressignificação do terno, ele faz a ressignificação de uma obra que é uma referência clássica, né, da arte europeia, né, da cultura greco-romana. Ele transfigura aquilo nos seus próprios dreads e atribui a sua pessoa. Então, mais uma vez, eu tenho trabalhado com o que eu chamo de um tríptico, né, que é uma imagem tríplice do Basquiat. A imagem das obras, a imagem fotográfica e a imagem videográfica. Veja como ele atribui para si elementos da própria arte que ele estuda e que ele reconfigura. É meio que um deboche, né? Ou uma rede, né? Nessa foto mais clássica dele, que ele tem muitas tranças, mas que, na verdade, ele está ali também reproduzindo um pouco daquele universo de uma cultura que ele absorve, sem nenhum karma, sem nenhuma culpa, sem nenhuma dívida com isso, muito pelo contrário, com a sua incrível capacidade de absorver tudo ao seu redor. Então, eu acho que, interconectando aí com o que os dois professores trouxeram como pensamento, nessa questão da sociologia, a obra dele tem toda uma referência etnográfica daquela Nova York. Inclusive, eu tenho um artigo que está no limbo, como eu costumo falar, de uma revista para a qual eu submeti, mas com esse negócio de pandemia, não sei o que, não sei o que. Ela está lá, assim, aguardando a avaliação dos pares, aquela coisa, né? Está uns 6 meses lá, está vagando. Que eu faço uma comparação entre das imagens do filme do Basquiat no Downtown 81, onde ele vagando pela cidade, eu descrevo como um flâneur e faço uma analogia com a deriva situacionista do Guy Debord, que ele fala exatamente sobre isso, da questão de você transitar pela cidade, acho que é um tema que a Rafaela vai gostar, porque está relacionado à geografia, e reconfigurar os espaços urbanos através da sua, do seu flanar. À medida em que ele diz o seguinte, o Guy Debord, a cidade ela é projetada com seus espaços dentro de uma lógica de dominação. A cidade é uma concepção moderna
e ela tem as suas vias traçadas para serem percorridas de acordo com uma lógica de uma dominação. Ela está estruturada para dizer para você, você vai caminhar aqui, ali e acolá. Acabou. Né? E com as suas setas, com as suas sinalizações, as placas. E ele diz que a deriva, né, ela na verdade é uma forma de você reconfigurar essa ordem urbana, destruir esse ethos construído e proposto por um establishment e fazer aquilo que, na verdade, é a sua reconstrução. É o que o Basquiat vai fazendo nesse filme quando ele vai reconstruindo. Então, assim, ele tem uma poética urbana presente na sua obra que, na verdade, está presente na vida dele. Ele é a alma daquilo que ele pinta. Por isso ele tem vários autorretratos. Né? É, enfim, é aquela coisa do monarco na Portela. Se eu for falar da Portela, hoje não vou terminar. Do Basquiat é a mesma coisa. Tem muito para se falar. E esse pensamento... Sim, estamos nos encaminhando para os 30 minutos finais. Então, vamos... Todos podem ficar à vontade para refletir aí sobre essas questões. Para o Reginaldo, essa questão assim, da ininterpretabilidade quase do Basquiat, e para o professor Macedo, essa questão, né, dele ter um contexto etnográfico. Porque o que ele fazia, na verdade, observando tudo e pintando... É, ele criava enigmas, como ele mesmo dizia, cada traço é uma pista. Nada está ali aleatoriamente. Você olha uma obra maluca, aparentemente, mas não é. Ele já dizia isso. Não, cada coisa ali tem um significado. Enfim, e esses significados estavam ligados ao ethos urbano, enfim, a toda a construção social na qual ele estava inserido. É, eu posso, então... Pode. Então, primeiro, eu queria falar um pouquinho sobre o pensamento, né, a questão que a professora Rafaela colocou sobre a necessidade da gente olhar para Basquiat, né, se reconhecer nele, tendo artistas nacionais. Isso é uma coisa engraçada, porque eu vou comparar aqui dois campos das artes visuais. Um, são as galerias, os museus, né, de artes plásticas e artes visuais. Se a gente voltar um pouquinho no tempo, Aleijadinho, por exemplo, né, ele era negro. E hoje ele é um grande nome, apesar de que, no século XIX, a academia, as grandes academias, porque a gente tinha aqui a Academia Imperial de Belas Artes no Rio e tinha a de Salvador, no século XIX, elas ditavam as normas, os padrões da arte brasileira. E aí, elas não reconheciam de jeito algum o Aleijadinho, não por questão da cor, mas porque ele não tinha uma formação acadêmica, não era considerado um erudito. Né? Ele nunca saiu do Brasil. Então, essa necessidade de ver o que os europeus faziam, porque a arte era extremamente europeizada, eurocêntrica, então, isso era fundamental. A academia, aqui no Rio, ela não permite a entrada de mulheres nem de negros. E aí, num determinado momento, com a virada para a República, é criada a Escola Nacional de Belas Artes, em 1890, aí sim, a gente tem a entrada de mulheres e negros. Então, há essa querela, né, em termos do reconhecimento daquele que pode ser artista no Brasil nesse período. No século XX, a gente já vai abrir o leque, porque o Rio de Janeiro passa a não ser mais a única referência artística, né, partindo do movimento moderno em São Paulo, enfim. E só trazendo, por exemplo, para o campo do carnaval, né, que a gente acaba militando aqui, eu já ouvi várias vezes a própria crítica carnavalesca dizendo quantos artistas que fazem carnaval são negros? Ah, o João Vitor é o único carnavalesco negro, né, do grupo especial. Ou seja, será que só existe ele? A gente tem tantos artistas, né, tanta gente no barracão, tantos assistentes de carnavalescos famosos, né, e por que só um, teoricamente, teve a sua luta por um espaço, né? E os outros não. Então, assim, a gente ainda tem, apesar do carnaval
a base dele, o alicerce, ser negro, sim, né? Depender dessa matriz africana, porque senão a gente não tem escola de samba. É, a gente ainda tem no campo visual esse senão, né? Cadê esses artistas negros? Por exemplo, eu trabalhei durante 7 anos com escola de samba, né? E a gente tinha um barracão, por exemplo, Imperatriz Leopoldinense, com a Rosa Magalhães, a gente tinha um barracão extremamente eclético. Muitas mulheres, cadê essas mulheres? Que só tem a Rosa, só tem a Márcia Laje, né, no grupo especial. Cadê essas mulheres? Não fazem carnaval? Claro que sim, né? Então, eu acho que está faltando um pouquinho, vou falar aqui, puxar um pouquinho a orelha dos presidentes das escolas de samba, darem oportunidade, darem voz, né, a essas mulheres, aos negros, enfim, as outras, né, possibilidades de profissionais. Cadê esse pessoal? Vamos dar voz a esse pessoal. E no campo das artes visuais, né, das galerias e dos museus, a gente passa pelo mesmo processo. Tem artistas negros produzindo? Muitos. Tem mulheres produzindo? Muitas. Mas a gente acaba dando voz, né, a crítica acaba valorizando aquele que tem uma relação forte com os Estados Unidos, com a Europa, aquele que vem de uma família de grana, que pôde fazer, estudar a vida inteira fora do país, aquele que com 5 anos de idade já frequenta o Louvre. Então, é esse tipo de profissional nas artes visuais que a gente acaba tendo. Aquele que fez o mestrado, que fez o doutorado. Então, por isso que é importante a gente lutar, sim, pelas cotas nas universidades. Então, é uma série de discussões que a gente precisa ter dentro e fora do campo das artes visuais, para a gente poder transitar um pouquinho nesse solo, né, de cadê esse pessoal, né? Então, é mais ou menos isso. E tinha uma outra coisa também que o Hélio chamou a atenção, dessa dificuldade de leitura, né, de compreensão da obra do Basquiat. Eu queria só chamar a atenção para uma coisa, que é a inconstância da visão que a história da arte tem sobre seus artistas, sobre a produção deles. A história da arte, ela é extremamente recente, enquanto ciência, enquanto a gente compara com a própria produção artística, que é muito antiga, né, pré-histórica. Então, a história da arte, ela surge ainda no século XVI. Então, olha como a gente tem um hiato grande. A gente só começa a pensar em arte a partir do século XVI, com o Giorgio Vasari, que escreve o primeiro livro sobre a história da arte, analisando obras, e ele vai intitular como A Vida dos Artistas. Ou seja, nesse momento, estudar a vida dos artistas era fazer história da arte, era conhecer arte. Quando a gente chega no século XIX, os historiadores começam a mudar esse tipo de postura. Não, a vida dos artistas não interessa. O que interessa é a produção. E aí, hoje, a gente pensa o seguinte: se a gente não conhece a trajetória do Basquiat, se a gente não conhece as questões sociais, a visão de contexto dele, como a gente pode compreender as obras dele? Não só o Basquiat, mas o Portinari, o Aleijadinho, todo mundo que produziu em algum momento e produz hoje, né? Então, a gente tem um artista, por exemplo, o Antônio Parreiras, que é da virada do 19 para o 20, e ele foi um artista que teve uma vida muito difícil. Ele passou fome, ele não conseguiu estudar, e ele rompe academicamente com a instituição carioca de ensino artístico, e ele vai pintar paisagem. Né? E ele dizia, ele se olhava no espelho e dizia: eu estou morrendo, eu estou esquálido, eu não me vejo, eu vejo apenas um esqueleto, porque ele não comia, ou come ou compra tinta. Né? Então, se a gente não conhece a vida, todo o processo, o caminhar do Antônio Parreiras, a gente não consegue compreender a dramaticidade das obras dele. Então, a obra do Basquiat está muito relacionada a isso.
E a gente, aqui, como eu comentei na apresentação do Hélio, que ele traz, ele acaba trazendo um mundo do desconhecido, um mundo novo, e isso assusta, né? É muito mais fácil a gente falar daquilo que a gente conhece, que muita gente já falou. Quando a gente pega um artista com obras tão enigmáticas, né? Às vezes, até por impossibilidade de ir ao encontro desse universo do artista, muitos acabam desistindo ou batem com a cara na porta, porque não, as pesquisas não são aceitas. Então, se o Hélio, pegando o exemplo do Hélio, se ele tivesse trazido o projeto de pesquisa dele para a Escola de Belas Artes da UFRJ, de onde eu vim, ele não seria aceito. Por quê? Porque precisa ser arte nacional. Então, a gente ainda tem essa barreira, né? Então, eu acho que a arte é universal. A gente precisa conhecer o que se passa na África hoje, o que se passa nos Estados Unidos, o que se passa na Europa, o que se passa no Brasil, porque a arte é globalizada. Então, quando ele traz esse projeto para a FGV e é aceito, eu preciso bater palmas, porque ainda existe esse preconceito de se aceitar uma arte que não é teoricamente nossa, mas que a gente dialoga o tempo inteiro com ela. Se eu trago, por exemplo, um artista africano, eu quero fazer uma pesquisa sobre um artista ou uma artista africana, que seja de um país que tenha herdado aí a herança portuguesa em seu idioma. Não posso, porque vários programas de pós-graduação que fomentam pesquisa não aceitam. Então, a gente ainda bate nessa tecla. E quando a gente, então, encontra uma instituição que abraça esse tipo de pesquisa, esse tipo de proposta, a gente precisa, né, parabenizar. Então, Hélio, pela coragem, está de parabéns, a FGV também, por ter aceitado, acreditado nesse projeto, desde o mestrado, que ele já vem perseguindo essa questão, né, da relação com a África. Eu preciso também chamar atenção para o Hélio na relação da iconografia, porque outro ponto alto do trabalho dele, porque quando a gente fala de leitura visual pela iconografia, pela iconologia, há um preconceito muito grande com as poéticas contemporâneas, ou seja, não se trabalha com essa linha de pesquisa com arte contemporânea, é apenas com arte figurativa até o início do 20. Mas que o de Dilberman, ele rompe com isso. Não, a gente pode sim. A gente pode fazer leitura. E ele vai lá e resgata um cara que é do século XIX, que é o Warburg, e traz como referência. Então, para a gente ver que nada envelhece, né? Então, o Basquiat, o Aleijadinho, o Antônio Parreiras, eu estou falando porque eles são mestiços, considerados no Brasil mestiços, né? A gente precisa, até hoje, estudá-los e compreendê-los, apesar da dificuldade que a gente tem nos campos da pós-graduação para estudar artistas mulheres, artistas negros e arte internacional. Muito obrigada, professor Reginaldo, pelas suas colocações. Professor Márcio? Estou no processo de desmutar o meu microfone, né? São os micos que a gente paga, durante as aulas remotas e tal. Então, para evitar qualquer problema, eu vou desligar a câmera para falar, para vocês ouvirem melhor, tá? Eu peço licença para vocês. Tá ótimo. O Hélio trouxe uma dimensão bem interessante a respeito dessa figura do Dandy, que eu achei fenomenal. E, de novo, eu acho que o Paul Gilroy é uma referência para fazer uma discussão também a respeito dos Dandys, porque um personagem central no livro dele, O Atlântico Negro, é o W.E.B. Du Bois. O W.E.B. Du Bois é o principal intelectual afro-americano, né, de todos os tempos. Hoje ele é considerado
assim como Marx, Weber e Durkheim, um dos pais fundadores da sociologia, inclusive tem um texto muito interessante de um sociólogo americano chamado Adam Morris, que ele publicou mais ou menos uns 4 anos atrás, mostrando a influência do Du Bois sobre o Max Weber. Né? Então, uma série de ideias que o Max Weber teve, né? Inclusive ideias que estão presentes nesse livro que a gente citou anteriormente, que acho que é interessante, e o espírito do catalismo, né, vieram justamente de um diálogo entre Du Bois e Weber. Né? Porque o Du Bois estudou na Alemanha, né? Ele fez parte do doutoramento dele em Harvard, na Alemanha, e chegou a ter aula, uma aula com Max Weber. E posteriormente eles reataram o contato e fizeram colaboração juntos. Mas por que o Du Bois é importante aqui? Porque o Du Bois, e aí vocês podem depois procurar imagens do Du Bois na internet, ele era, né, a incorporação, né, digamos, a maior expressão, né, dessa ideia de um Dante negro. Né, um Dante negro que elaborou, né, essa representação da vestuária dos dandes. E eu acho que os dandes, é importante trazer a figura do dandy aqui, a partir do Baudelaire, né? Porque os dandes são parte de uma aristocracia, né, decaída. E a única coisa que sobra, né, dessa decadência são a etiqueta, a ilustração, né, a sofisticação na maneira de vestir, né, de dispor as roupas, que já são poucas, mas que expressam essa distinção, né, social, né, para usar um termo do Bourdieu. Então é interessante porque os negros, né, vão justamente apropriar os dandes justamente para fazer a sua afirmação de dignidade e humanidade. Né? E o Du Bois é, né, a expressão máxima, né, daquilo que a gente poderia chamar um dandy negro. Né? Ele tem um livro bastante interessante a respeito do lugar das roupas dentro, né, das tradições e dentro da diáspora negra. E aqui, pensando também nesse processo, né, constantemente realizado pelas populações negras, que é justamente de fazer um processo meio que de incorporação desses elementos, né, que surgem dentro de um contexto eurocêntrico e reelaborar esses elementos ou ressignificar, trazendo, né, uma peculiaridade própria da população negra. Então, isso que o Hélio falou a respeito, né, da leitura, né, das roupas do dandy, né, feito pelo Basquiat, e que, de certa maneira, ficou associado a ele, né, essa maneira de despojado de se utilizar um terno, uma gravata, sujo de tinta, é fenomenal. Né? É fenomenal porque o tempo todo, né, nós somos, nós vemos diante, né, de um dilema que é de ou sermos muito bons naquilo que fazemos, mas estarmos diante do dilema do impostor. Daqui que não entende o que está fazendo, que não domina completamente, né, as linguagens, a teoria, e ao mesmo tempo, né, a capacidade de elaboração, né, que esses artistas intelectuais, né, e líderes políticos eles têm, né, de elaboração de uma cultura ocidental, europeia, né, e mesclando isso com elementos da experiência negra, é fenomenal. Então, eu vou dar um exemplo do Charles Mingus, né, para falar de jazz. O Charles Mingus, ele é extremamente famoso no respeito ao gosto musical dele, né, assim como Miles Davis. Ambas figuras que se vestiam muito bem. Miles Davis foi outra expressão de dandismo negro. Né, foi várias vezes, entre os anos 50 e os anos 60, o homem mais bem vestido do mundo. Mas no caso do Charles Mingus, ele começou a discutir música com seus amigos jazzistas, críticos de música, e era interessante porque ele ficava bravo porque eles não falavam de jazz, enquanto que o jazz falava de música clássica, de música erudita. E ele afirmava o tempo todo que
a grande referência dele era Stravinsky. Né? Então, é interessante pensar como, né, esse artista de jazz, ele faz uma leitura, né, desses ícones, né, de uma, né, cultura clássica, erudita, europeia, produzindo algo novo, produzindo algo, né, com elementos da experiência negra. Então, acho que é muito legal isso que o Hélio trouxe, porque justamente traz essa perspectiva no respeito à história e como isso foi apropriado, né, no final do século XX pelo Basquiat numa dimensão bem distinta do que é do Bois. Né? Du Bois está afirmando a modernidade. Né? Ele está afirmando, né, os negros entrando nessa modernidade, se adaptando a ela, né, e incorporando esses elementos eucêntricos. Né? O, né, Basquiat está criando um deboche dessa modernidade. Está, né, se apropriando e construindo isso. E eu achei isso interessante, porque sendo, né, moderno, ele antecipa uma perspectiva pós-moderna, né, então, de desconstrução. Algo que está presente num autor, num artista que eu conheço um pouco melhor, que é o Glenn Ligon, né, que vai produzir justamente uma tentativa de desconstrução da identidade através de uma série de escritores e escritoras, poetas. Voz do Márcio subiu para vocês? Não. Alô? Acho que o meu fone, ele acabou a bateria, só um minutinho. Ah, assim tá bom, sem fone. Vocês me ouvem? Sim. Sim. Melhor do que com fone. Incrível. Eu já vi a imagem. Então, olha só, quando o Ed fala desse aspecto do Paul Roy não ter trabalhado um artista visual, eu acho que é muito interessante, porque o Paul Roy também produz uma sociologia a partir do lugar dele, né? Então, o Gilroy, ele nasceu mais ou menos nos anos 40, 50, na Inglaterra, filho de imigrantes jamaicanos, né? E num bairro bastante multicultural de Londres. E ele cresce nessa Babel, né? E, ao mesmo tempo, ele viu todo esse boom, né, do pós-guerra, em termos culturais, né, passar pela Inglaterra. Então, a música, para ele, é algo essencial. Inclusive, ele foi crítico de música e DJ, né, nos primeiros anos de faculdade. Fez isso durante um bom tempo para ganhar uma grana, né? Inclusive, ele fala até de música brasileira, fala de Caetano, de Gil, né? Mas a abordagem dele é uma abordagem que prioriza a música, justamente porque a música é, digamos, a arte por excelência do Atlântico Negro. Né? É algo que vinculou os negros no primeiro momento, né? Porque a música, ela vem, né, nos navios negreiros, né? Mas ela também é elaborada, né, nesses contextos da diáspora africana, e ao mesmo tempo ela produz, né, um espaço de sobrevivência, né, dessa população. Então acho que é bem interessante isso, e depois ele vai para a literatura. Né? Então é primeiro a música e depois a literatura como marcos importantes para entender essa dimensão das contraculturas da modernidade. Né? E aí tem um ponto que aí eu vou já indo para a questão que foi colocada pela Rafaela, da geografia dos espaços, mas também dos corpos negros. E o que eu fiquei pensando aqui foi como, né, a obra do Basquiat, ela é centrada nessa corporalidade também, porque isso é um tema central na experiência da população negra. Ou seja, se você lê um livro como um livro recente do Tahesh Coates, que é Entre o Mundo e Eu, né, que ele se apropria, né, de uma tradição de cartas, né, para escrever um livro que é dedicado ao filho, é uma carta do pai a um filho,
Então, isso está presente numa tradição de literatura afro-americana, produzida por Baldwin e outros autores. O Coates vai mostrar, a partir dessa narrativa, a centralidade do corpo negro, mas principalmente a incapacidade, dos negros e negras de controle e posse dos seus próprios corpos. Então, é interessante pensar porque com esse corpo, esse corpo é mutilado, ele é massacrado, ele é eliminado, ele é torturado, ele é explorado, o tempo todo. E como é necessário, através desse mesmo corpo, desenvolver estratégias de sobrevivência. E aí, pensando um pouco, e aí isso tem a ver com o meu doutorado, como as subculturas, elas são uma afirmação do corpo negro em determinados espaços. Então, a Rafaela também trouxe a dimensão do espaço público, ou seja, o corpo negro no espaço público. Então, você pega o hip hop, que se gestou ali nos anos 70, em Nova York, é uma afirmação também desses espaços públicos, de corpo negros fazendo música, dançando, grafitando, e de maneira ilegal, isso é importante, nesses espaços públicos. É uma afirmação transgressora dos corpos negros. Assim, como o flanel, que foi colocado pelo Hélio. Então, acho que essa afirmação do corpo negro, ela é importante para entender essa experiência e essas subculturas. E, ao mesmo tempo, tem uma dimensão que é essencial aí, que é a dimensão do prazer. Uma afirmação do prazer pelo corpo, que possibilita também uma dimensão da contracultura da modernidade. Então, se a gente olha a modernidade europeia, ocidental, você tem o Weber, então o Weber vai mostrar na ética protestante como a ética do trabalho no protestantismo levou a uma necessidade de controle dos corpos, não exibição de sentimentos, e não partilhar de prazer, não uma relação oposta ao hedonismo. As subculturas juvenis e as culturas negras, elas vão justamente numa afirmação do prazer, e numa apropriação transgressora do espaço. Por quê? Esses membros já estão numa situação de subalternidade e exploração. E o corpo é a única coisa que sobra. E esse corpo se torna um receptáculo de tradições diversas. Então, se a gente pensar, por exemplo, o b-boy, que é o breakdancing, ele incorpora um série de elementos que vem da capoeira, de ginástica olímpica, mas também de determinados jogos de pernas que estão presentes em várias culturas negras distintas. Então, acho que é um pouco isso. E é interessante, eu termino aqui, cada vez mais eu penso de como essas afirmações dos corpos negros, elas têm que necessariamente passar por uma dimensão de prazer. Sem prazer, você não participa de uma roda de samba. E a Rafaela deve saber melhor do que isso, disso melhor do que qualquer outra pessoa aqui, porque ela é passista. Então, quando você dança, tem uma dimensão de prazer. Mas, por exemplo, quando você anda de bicicleta na cidade, também tem uma dimensão de prazer, de afirmação do corpo, de apropriação da cidade. E uma apropriação transgressora. Porque todo ciclista sabe que você não anda de acordo com as regras, até mesmo para a sua segurança. Então, acho que esse aspecto que é interessante pensar dessa corporalidade negra. Isso vai estar muito presente nas obras do Basquiat. E para fechar mesmo, eu fiquei pensando um pouco também no Frantz Fanon, do Reginaldo, do Ed e Rafaela. Porque o Frantz Fanon, ainda um pouco, talvez num diálogo com Nietzsche, vai mostrar como nas culturas negras não se coloca essa dicotomia entre corpo e mente. Ou seja,
nós negros não nos orientamos por essa perspectiva. A gente vivencia as coisas juntando, né, o corpo e a mente. Então, a sociologia do Boris é uma sociologia que não dicotomiza essas coisas, mas pensa, né, esses dois universos juntos. Né? Ou seja, então, a subjetividade, o prazer, né, a racionalidade, elas estão todas misturadas. Né? Elas não estão distribuídas de forma diferente. Muito obrigada, professor Márcio, pela explanação. Eu sou aqui realmente um exemplo dessa sua última frase, porque realmente, para mim, ser gestora pública, economista comportamental e especialista em branding, não afeta em nada a minha expressão enquanto mulher fascista, né, no samba. É, então, assim, o jogo de cintura está nas duas áreas, a cadência está presente nas duas áreas, mas os espaços e as assimetrias das relações de poder interferem em como o meu corpo se expressa, tanto na Marquês de Sapucaí, quanto na prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, que é onde eu atuo atualmente. Bom, estamos chegando aos nossos 10 minutos finais, e eu queria uma última palavra. Olha, acho que vai dar para falar duas frases apenas, mas uma mensagem final para os nossos para as pessoas, né, que nos acompanharam hoje aqui também, porque esse vídeo vai ficar disponível nas redes sociais da FGV, do GV Cult. Então, eu acho que é importante a gente trazer as considerações finais desse primeiro webinar, Olhares e Reflexões sobre Basquiat 60, né? Olhares e Reflexões, que celebra os 60 anos que Basquiat completaria em 2020. Posso passar a palavra a você, Hélio? Pode, pode sim. Então, eu estou muito feliz, né, porque eu acho que eu sonhei com tudo isso. O Basquiat é um artista da minha época, né? Eu vivi intensamente a minha juventude nos anos 80. E eu tive uma experiência particular muito, que foi se desenrolando assim, de 5 anos para cá, de uma maneira muito forte. Começou com uma ida minha a Nova York, onde eu tive pela primeira vez um contato com as obras do Basquiat, e vendo aquilo de perto, parece que eu voltei aos meus anos 80 também da minha vida, né? Essa coisa do geração Ploch, aquelas músicas todas, tudo que acontecia ali. Depois disso, eu fui me envolvendo e sendo envolvido. Eu recebo uma ligação dos Estados Unidos me convidando para fazer um enredo, escrever um enredo para uma parade que aconteceria nesse ano de 2020, não teve por causa da pandemia. E eles queriam um enredo sobre as premissas, né, da ONU para a década dos afrodescendentes. E aí eu falei, vamos fazer um... E me lembrei daquele enredo da Portela sobre isso. Falei, mas não vai ficar uma coisa assim muito panfletária? Não seria melhor a gente ter um personagem que representasse tudo isso? E aí propus Basquiat. Eles ficaram encantados. Falei, desfile em Nova York. A gente está falando sobre tudo o que ele vivenciou, um artista local e tal. Enfim, não teve o desfile por causa da pandemia. Aí eu recebo outra ligação de um pesquisador, colecionador norte-americano, que ficou sabendo do trabalho que eu faria e acabei, enfim, ficou só no papel. E ele me procura, me autorizando a fazer uso de 95 obras da sua coleção, uma coleção tardia, inédita, sobre o Basquiat, que a gente está trabalhando juntos, que eu, claro, trouxe para mim, não tinha como não, né? Enfim, para a minha pesquisa, que eu digo que está lá nos Estados Unidos, e me autorizou, assim, porque foi com a minha cara, sei lá por quê, me introduziu num circuito de pensadores sobre Basquiat nos Estados Unidos, abriu portas para que eu transformasse isso na minha pesquisa de doutorado, já que aí eu tinha um corpo, né, documental para ser trabalhado, que eu acho que eu não podia rejeitar, e todas essas coisas começaram a acontecer de uma maneira muito assim, incrível. Eu agradeço muito as pessoas que têm abraçado esse desafio, que entenderam isso. Os professores que estão aqui hoje, o professor Márcio Macedo, o professor Reginaldo Leite, que, enfim, tem me ajudado muito aí nessas reflexões. A gente tem trocado textos, coisas maravilhosas sobre o que eles pesquisam e sobre coisas que estão me abastecendo. A Rafa, que é uma pessoa assim, que eu trago comigo já há muitos anos, uma amiga, uma pessoa para a vida inteira, de tantos projetos de samba, né, de tantas lágrimas de avenida, aquela coisa...
É, enfim, é sensacional isso. É muito bom quando você tem um sonho e tem pessoas que compartilham do seu sonho. Eu acho que, de alguma maneira, é uma felicidade a gente estar trazendo Basquiat. A gente poderia estar falando de um artista que teve uma morte trágica, né? Mas a gente está falando de coisas bonitas. Ele conseguiu até isso, né? Ele conseguiu transcender a sua própria morte, que foi uma tragédia ali, pessoal, local, ninguém matou, não aconteceu nada. Foi ele que apareceu ali na vibe dele, enfim. É, então eu acho que tudo isso é um sonho. Eu vou deixar aqui, no final, brincando aqui de Manhattan Connection, né? Aquela coisa assim, cada vez uma frase no fim. Eu vou deixar uma frase dele, do próprio Basquiat, onde ele dizia que, no começo, ele era um artista que ele queria pintar obras para ele mesmo. E ele descobriu que ele podia, no final, pintar obras para o mundo. Então, eu acho que assim, a gente está trazendo o Basquiat para esse nosso mundo, que é Brasil. E que ele seja bem-vindo e bem recebido por todos nós, e por Candeia, por Cartola, por Paulo da Portela, enfim, por Aleijadinho, por Machado de Assis e por todos os outros artistas negros que ajudaram a construir a nossa realidade, e para os que estão aí na luta, aprendendo através dessas estratégias a construir também o que eu chamo na minha pesquisa de ideários estéticos afroatlânticos. Obrigado a todo mundo por tudo isso. E parabéns, Basquiat. Professor Reginaldo. Primeiro, dizer que eu adorei passar 2 horas aqui com vocês, uma oportunidade de conhecer a professora Rafaela, o professor Márcio, né? O Hélio a gente já troca figurinhas um tempo, mas foi muito prazeroso o nosso tempo aqui, as nossas discussões, e que a gente sempre aprende muito com o outro, né? Eu acho que o debate, essas apresentações, o mais importante não é o que a gente fala, mas o mais importante é o saber ouvir, porque a gente realmente traz para o nosso universo, né, outras visões, outras contribuições. E eu queria deixar uma frase, né, o Hélio fala muito, eu já sou mais comedido, eu queria deixar uma frase para encerrar, sobre a questão do limite, que o limite é apenas um conceito abstrato que a sociedade impõe e acredita. Cabe a nós, né, lutarmos contra ele e contra a ideia de que ele existe. Então, a resistência, ela precisa sempre haver, porque não só a imagem é sobrevivente, mas a imagem e a relevância de Basquiat, para a gente poder reconhecer, já que hoje é dia dele, né, 60 anos, para a gente poder reconhecer e repensar sobre a nossa cultura e o nosso posicionamento aqui no Brasil, sobre todas as nossas matrizes, né, o que a gente está passando agora, é importante a gente pensar que o limite é apenas um conceito abstrato. Cabe a nós romper com ele. Agradeço, professor Reginaldo, uma excelente reflexão nesse momento mesmo. Professor Márcio, sua despedida, consideração final. Tem que abrir o microfone. Ele está com o microfone desligado. Está com o microfone desligado, professor Márcio. Esse é o novo normal, falar com o microfone desligado. Vocês me ouvem? Vocês me ouvem? Sim. Sim, agora eu que falei com o microfone desligado. Ok. Enfim, eu queria agradecer o convite do Hélio. Foi um prazer enorme estar aqui presente junto com o Reginaldo, que eu não conhecia, e adorei a exposição tanto do Hélio como do Reginaldo. Como o Reginaldo colocou, esses passos são importantes porque a gente aprende muito, né? E é muito gratificante a gente participar de uma mesa que a gente encontra brothers and sisters produzindo coisas interessantes que sentido para a nossa experiência como negros e não negros também, né? E interessante como que a gente tem
caminhado e tem produzido coisas novas, tem progredido. Isso é importante afirmar, porque a gente vive num momento de muita destruição, né? Um momento muito delicado de perdas de vidas humanas, né? E eu acho que a gente tem que se apegar à cultura, né? Às artes, no sentido de fazer a afirmação, né, da humanidade, fazer a afirmação das pessoas, né? E é um pouco essa mensagem que eu deixo e ficaria me questionando, né, o que Basquiat pintaria se ele estivesse entre nós, né, se estivesse aqui presente, né, o que ele conseguiria, de maneira que conseguiria expressar, né, toda essa barbárie que a gente tem vivido recentemente, né, através de arte. E queria também registrar que foi um prazer estar junto com a Rafaela, que também contribuiu de forma muito legal para o debate, trazendo a experiência dela como geógrafa, mas também como passista. Então, foi um prazer, muito obrigado pela oportunidade. Muito obrigada, professor Márcio. Aos que acompanharam com a gente esse debate, eu agradeço por ter ficado até aqui, mas eu também faço um convite. Na próxima segunda-feira, no dia 14 de dezembro, nós estaremos com o segundo webinar comemorativo Basquiat 60, Olhares e Reflexões. Especificamente nesse dia 14 será exibido o filme Basquiat 60, onde, e no nosso debate, que vai ter a presença de Milton Cunha, Hélio Ricardo Rainho, eu novamente como mediadora e o Rodrigo Félia, vamos refletir sobre a frase de Basquiat: acho que faço arte para mim mesmo, mas no final acho que faço para o mundo. Então, com essa frase, né, me despeço de vocês, agradeço ao professor Reginaldo, ao professor Márcio, ao professor Hélio Ricardo Rainho, pelo convite e pela generosidade de trazer aqui, nesse ano que Basquiat celebraria 60 anos de existência, toda essa reflexão, todo esse olhar e toda essa corporeidade. Obrigada, gente. Uma boa noite.